Chegamos aí, boa. Do trevo de boa até aqui, boa, não deu nem 10 minutos. Nós estamos chegando aqui no perímetro urbano de Ibó. Uma travessia que diz que é perigosa, mas graças a Deus aqui nada de diferente. Até aqui, graças a Deus. Divisa de estados, já estamos entrando na Bahia, né? Na verdade, Ibó um pouco Pernambuco e o outro Bahia. Vamos já atravessar o Rio São Francisco aí. Divisa de Ibó. A divisa é Ibó, Pernambuco com Bahia. Já estamos em Bahia com 4 horas e 10 minutos de viagem. Estamos chegando no Ibó, perímetro urbano. Vamos atravessar o Velho Chico. Vamos atravessar o Velho Chico. Vamos dizer que não tem viagem, tá rendendo, que curva de rio não rende viagem. Curva de rio, curte a viagem. Curva de rio, curte a viagem, não rende viagem. Curte. Estamos chegando aqui na ponte do Velho Chico. Como o vídeo tá sendo de celular, vai estar um pouco balançado aí, né? Mas não é tinguar não. Tá balançado porque é o vídeo feito de celular. Mas aí estamos registrando aí a travessia de Ibó na Santa Paz. Vou mandar aí um abraço pro pessoal da confraria. Não vou falar o nome de todos que eu vou me atrapalhar, né? Vou faltar com alguém. Então, para mim não ser justo, um abraço a todos os meus amigos da confraria dos amigos. Estamos aí passando por cima do Velho Chico. Olha o Velho Chico. Um abraço aí para meus amigos da confraria. A todos meus amigos da confraria. Estamos atravessando aí a ponte do Velho Chico. Ponte fiscal. Já estamos na Bahia. Pessoal, vamos frisar aí, ó. Na beirada do Velho Chico aí, ó. Melancia sem caroço. É melão. É abóbora. Fartura, hein? É fartura. Nossa, Ibó. Pessoal,
pessoal da confraria, dos amigos, um abraço. Vamos continuar um pouco mais pra frente, alguns vídeos bons aí. Um abraço a todos aí. E a viagem está ótima, viu? Ótima. Um abraço a todos aí. Uma graça e a paz de Deus. Nós estamos numa viagem muito boa. Já comentei, já falei. Viagem não tá rendendo, porque curva de rio curte a viagem. Não rende a viagem, é isso aí. E seguro, hein? E bora que bora, bora que bora. Voltando aqui um pedacinho do vídeo depois de bora. Só pra frisar bem aí, quem nunca veio, faz tempo que veio por aqui. O que eu quero dizer? A pista muito boa, era muito buraco, muito animal. Não tem mais tanto animal e buraco também não, viu, cara? O vento do Pernambuco aqui tá trabalhando bem. Buraco aqui nessa rodovia da 116, esse trecho de Salgueira até aqui em Bó. Eu já passei de Bó, deve ter uns 15 km, mais ou menos, mais. Cara, eu vou te falar, não tem buraco. Pista muito boa, muito boa. Pista tá boa, tá ótimo. De Salgueira até Bó aqui, a divisa da Bahia aqui, ó. Agora eu tô no trecho sentido Euclides da Cunha, Tucano. Aqui é a entrada de Abaré. Vamos que vamos embora, mas a... O asfalto aqui tá ótimo, hein? E os bodes que tinha muito solto, tinha muitos. Mas tem, mas é bem pouco. Do que há 2 anos, 3 anos atrás que eu passei aqui. Antes. Não tem mais aquele excesso de animal aqui na pista. E a pista tá boa aí, ó. A gente que vocês estão vendo aí, ó. Boa. Pouco buraco.